Shrimp with fried cassava. Open your eyes, man. Nossa, tem cajuzinho ali, é delícia. E dois pés de moleque. Pede um cajuzinho daquele ali. Cajuzinho, né? Pede um cajuzinho também. Você lembra da minha infância, beleza? Vou mandar lá pra Coreia do Sul, sério. Já mandaram pra Coreia do Sul? Tá mais longe. Foi pra Canadá, já entrou aqui. Canadá, é. Agora... Bem que vai pra cá lá também. A mulher falou, tava falando no telefone, aí meu amor, aqui ó, tô comendo pra mãe e tal, tal. Aí o cara lá falou, eu quero. Eu achei que o cara tava aqui, ó. Ela comendo pra mãe aqui. É? É. Aí ela pegou. Jesus, papo. Ele falou assim, hã? Não. Pode falar. Aí ela falou assim, você vai querer? Eu vou querer, traz pra mim. Aí ela falou assim, moço, você vai querer. Eu achei que ele tava ali, né? Aí ela falou assim, como é que eu faço pra levar pro eu? Lá pra onde? Você quer cortar agora? Não, tá pro Canadá. Ele mandou botar 20 pra levar. Tá brincando. Não, eu vou comer agora, só tô mandando vídeo. Congelei. Congelei 3 dias pra ela. Congelei. É? Ela levou, botou no avião, chegou lá com 26 horas. Chegou lá, deu tempo. Chegou perfeito. É. Mandou uma mensagem ali. Então, é produto natural. Deixa eu só mostrar aqui. Deixa eu só. This is pop. It's corn. Leite ou água? Natural. Natural. Nenhum dos dois. Nenhum dos dois. Não. Só o milho. Só o milho. This corn, salt and sugar. It's delicious. Cool. O milho. I waited here later. O milho do